Bem-vindos a mais um vlog aqui no canal, aqui para a Alveda deste ano 2020. É segunda-feira, são 17 de agosto. Neste momento são 9h10 da manhã e eu vou-me pôr a pé, vou começar a fazer a minha lida de casa, a minha rotina, porque hoje regresso ao trabalho, como vocês sabem. Acabaram as minhas férias, o tempo está horrível, horrível mesmo. Está péssimo, mas para quem começou as férias, eu espero que o tempo melhore, a sério. Desejo-vos umas ótimas férias, umas excelentes férias. Olha, que se divirtam, que descansem, que vejam muita televisão, que deem muitos passeios, que vão muitas vezes à praia. Ups. Que tenham umas boas férias como eu tive, porque eu gozei imenso as minhas férias. Vocês sabem que eu aproveitei imenso e aproveitei ao máximo as minhas férias. Por isso é que eu te desejo, tu que vais começar as férias hoje, uma boa semana de férias, diverte-te imenso e aproveita. Em relação a mim, vou-me levantar, ou melhor, primeiro ainda vou à aplicação do YouTube responder aos vossos comentários. Tenho comentários para responder. Assim começo logo o dia a arrematar com esse assunto. E depois, sim, depois começo a fazer a minha rotina de casa. As meninas não estão a dormir, deixo-as dormir, não há problema nenhum. E enquanto elas dormem, eu faço as coisas mais descansadas, não é verdade? Por isso. Se queres saber como é que eu vou, o que é que eu vou fazer hoje, como é que vai correr o meu dia, fica desse lado, ok? Bem, meninas, é assim. Meninas e meninos, vou-me sentar agora um bocadinho para falar um bocadinho convosco, porque eu já arrumei o que tinha que arrumar. Estão a ver isto aqui? Eu vou mostrar-vos. Este é o meu gimbal, vocês já o conhecem, e agora nós colocamos um microfone e aqui o gato morto, como eu costumo dizer, porque para ligar o telemóvel quando está vento e faz aquele zzz, isto ajuda imenso a que vocês não ouçam o vento. E eu vou-me sentar aqui porquê? Para falar um bocadinho sobre o shampoo seco da Batiste, que eu terminei agora mesmo. Eu gosto muito disto, vocês sabem, e a minha sorte é que eu tinha comprado dois, não sei se vocês se lembram da última vez, eu tinha comprado dois, por isso ainda bem que eu tenho outro, já vai para o lixo. E também terminei esta manteiga desmaquilhante da Primark. Ela é muito parecida com a manteiga da The Body Shop, mas não tem nada a ver com a manteiga da Body Shop. Tem um cheirinho muito bom, também funciona muito bem com uma manteiga, mas eu noto que tenho que fazer um bocadinho mais de fricção, de carregar um bocadinho mais, ou de dar um bocadinho mais, fazer um bocadinho mais de trabalho para retirar a maquilhagem. O que é que ela diz aqui que eu vos possa dizer? É vegan, é cruelty free e foi bom, eu gostei. O preço dela, se não estou em erro, foi 3€. Acho que foi 3€ o preço dela. É muito diferente do preço da The Body Shop, claro, não é? Mas funciona. Se vocês quiserem experimentar um desmaquilhante assim deste género em óleo, acho que sim, que podem experimentar. Acho que devem experimentar. Funciona, resulta e não agride a pele, o que é ótimo. Por isso, muito bom. São neste momento meio-dia e eu vou aquecer a sopa para dar à Elsa, porque entretanto tenho que as levar para os meus sogros, porque eu vou trabalhar e o tempo hoje está... parece inverno, isto parece mesmo inverno. Acho que vou ter que preparar um casaco, porque manga curta, não acho que vou ter que preparar um casaco. Por isso, até já! Antes de ir embora, quero responder à Liliana. Liliana, perguntaste-me qual o batom que eu estava a utilizar no dia em que eu fui passear por Vila de Conde. Isto foi no sábado. O batom que eu estava a utilizar era este aqui,
Superstay Matte Ink da Maybelline e ele é no tom 65 Seductress, ok? Eu gosto muito deste batom, eles comigo funcionam muito bem, duram todo o dia e este é aquele tom que eu uso e abuso porque é um tom de lábio, é um tom que fica bem com tudo, com qualquer maquilhagem, com qualquer roupa. E é isso, por isso Liliana, aqui está a tua resposta. Maybelline Superstay Matte Ink número 65 Seductress. Olá! Mais uma vez, eu sei que desapareço, vocês sabem que eu desapareço porque estou a trabalhar e não posso filmar lá dentro, não é? Faz sentido. Em relação ao regresso ao trabalho, correu tudo muito bem. As colegas estavam cheias de saudades minhas, mas eu também estava cheia de saudades delas. Eu gosto muito de conviver, gosto muito de estar com pessoas, por isso foi muito bom voltar a estar com elas, conversar um bocadinho, rir um pouco. Foi muito bom voltar ao trabalho, voltar à rotina. É bom, é ótimo, eu adoro, eu gosto muito do que eu faço, já vos disse. E agora estou aqui por casa, vou jantar, vocês já viram o que é que eu vou jantar. Nós gostamos, já tenho aqui a broa, já estive aqui a morder a broa. E é isso, quando for para terminar o vídeo, eu volto aqui, ok? Até já! Então, vejam só quem é que lava a louça hoje. Hã? Tudo bem. Então, tem que ser. Pois é, já estou a editar o vídeo de amanhã, ou melhor, para sair amanhã e estar tudo pronto às 20 horas, tudo direitinho. Mas falta o vídeo de despedida, não é? Falta este clipe da despedida. Se gostaste deste vídeo, já sabes, deixa o teu gosto. Beijinhos e até amanhã.